Beleza, estamos ao vivo. Boa noite, pessoal. Agradecemos a todo mundo que nos acompanha nessa sexta-feira. Hoje, encerrando nosso mês de webinar. A gente teve quatro palestras e minicurso aí. Não poderíamos encerrar de uma maneira melhor hoje com um colega nosso, né, uma pessoa da casa, Misael, geólogo formado aqui pela Universidade Federal de Sergipe. Antes de passar a palavra para ele, gostaria de dar só alguns breves avisos. Como vocês sabem, vocês podem utilizar aí o chat para enviar suas dúvidas, de repente, se tiver algum problema, alguma sugestão, fiquem à vontade. Não precisa mandar o nome de vocês no sentido de lista de presença. Próximo ao final da palestra, vai ser enviado o link para acesso ao formulário, onde vocês podem estar solicitando aí o certificado. Lembrando que a gente já divulgou, já devolveu todos os certificados que foram pedidos das últimas palestras, então se você teve algum problema, não recebeu, entre em contato com a gente, nossos dados estão aí na descrição. Em julho, nós posso adiantar para vocês que teremos grandes novidades, mais palestras, mais minicursos, que serão, sem dúvida, organizados com muito carinho aqui pelo capítulo estudantil da APG, da Universidade Federal do Sergipe. Misael, agradecemos muito pela sua presença hoje, né? Essa sexta-feira de quarentena tem sido foi um mês complicado para todo mundo, e a gente espera que seja aí uma hora aí de muito aprendizado para todo mundo. Qualquer dúvida, pessoal, pode mandar aí no chat. No final, a gente tira as dúvidas com o Misael. E, Misael, fica à vontade. Você tem aproximadamente 50 minutos. Beleza, eu clico aqui em apresentar, né? Compartilhar a tela, tela inteira, compartilhar. Ok, você consegue ver aí, Alex, minha tela? Pode mudar o Projeto. layout. Boa, isso daqui eu clico em ocultar, né? É isso, só ocultar aí. Beleza. Bom, boa noite a todos. Espero que todos estejam bem, em casa, se cuidando, cuidando da família, dos entes queridos. O trabalho que eu vou apresentar aqui é um trabalho, foi um trabalho feito em 2017, ainda quando eu estava fazendo a tese de graduação na Universidade Federal de Sergipe, certo? Teve uma forte orientação do Garcia e do Borba, e foi um trabalho feito em um laboratório da UFSC que se chama Progeologia. Depois que eu me formei, eu trabalhei mais ou menos um ano e meio no laboratório como geólogo. Eu já vinha trabalhando antes como estagiário, depois passei um ano e meio trabalhando com Garcia, e agora estou trabalhando na Ecopetrol com interpretação sísmica. Eu não estou trabalhando com petrofísica mais hoje em dia. Trabalho na parte da exploração, na Ecopetrol, com interpretação sísmica, sou intérprete sísmico no momento. Porém, antes eu trabalhava com interpretação petrofísica, quando eu trabalhava com Garcia. E o que eu vou apresentar aqui para vocês é um trabalho que foi feito com uma forte orientação do Claudio Borba, que é um geólogo sênior da Petrobras. A gente basicamente fez uma interpretação petrofísica de um campo de gás na sua bacia de Alagoas, que é um sistema deltaico. A formação Barra de Tiúba é um sistema deltaico no contexto de rift. E eu tentei trazer um pouco o tema do gás, porque cada vez mais esse tema vem sendo interessante, principalmente na busca por energias mais limpas. E aí o Alex tinha me pedido para falar sobre interpretação petrofísica, e eu pensei nesse trabalho que foi feito para poder mostrar aí para o pessoal, né? Esse trabalho aqui, na época, ele foi feito de duas maneiras. Foi feito uma análise estratigráfica, com base na estratigrafia de sequência, para poder zonear o poço, e a interpretação petrofísica do poço. Então, a gente tentou conectar a estratigrafia de sequência com a interpretação petrofísica.
como aqui o tema do estudo, como o tema da apresentação aqui é mais a parte petrofísica, eu só vou dar uma pincelada na parte estratigráfica e vou tentar focar mais na parte petrofísica. Porque se eu apresentar a petrofísica por si só, pura, talvez não fique tão interessante para o geólogo, fique mais interessante para o geofísico, não fica tão interessante para o geólogo. E a parte estratigráfica, ela consegue juntar a estratigrafia e a parte estratigráfica consegue juntar a geologia e a petrofísica aí em um mesmo trabalho, né? Então, vamos lá. A área de estudo, não sei se vocês conseguem ver meu mouse aqui, Alex, não sei se dá para ver o ponteiro do mouse. Acho que agora dá. Dá sim, Lisa. Pronto, show de bola. A área de estudo está aqui, a área de estudo está localizada no Nordeste do Brasil, na sub-bacia de Alagoas, mais ou menos 40 quilômetros sudoeste de Maceió, certo? É uma região aqui de alta complexidade estrutural, você vê falhas de trem de Nordeste aqui, essas falhas compartimentalizam várias estruturas, grabens, host, half grabens, que aqui são nomeadas como Alto de Pilar, Baixo de Varela, Plataforma São Miguel dos Campos, o Alto de Japoatã Penedo, aqui no número 6, e o Alto de Aracaju, aqui no número 7. E a minha área de estudo está localizada aqui na Plataforma de São Miguel dos Campos, muito próximo à falha de bordo, certo? É uma região também de alta complexidade estrutural. Aqui você pode ver duas seções sísmicas, né, inline e crossline, que passam pelo campo de estudo, que foi o campo de furado, né? O campo de furado é justamente essa estrutura aqui, é muito bonita, né? O poço, ele atravessou essas formações. E aqui nessa seção sísmica você consegue ver muito bem todas as formações sem rift na sub-bacia de Alagoas. Você vê aqui Coqueiro Seco, a Morro de Chaves aqui em azul, a Penedo, a Barra de Itiúba e a Formação Feliz Deserto, né? Aqui, na seção sísmica que passa exatamente pelo poço que foi estudado, você vê claramente um bright spot no atributo envelope, certo? Bem nessa estrutura aqui que controla o campo de furado. Esse poço é bem interessante porque eu trabalhei com ele. Na tese de graduação, eu trabalhei focando mais na análise petrofísica da formação Barra de Itiúba. O meu foco principal era Barra de Itiúba. Na época, eu não tinha sísmica, eu não tinha acesso à sísmica, eu só tinha acesso ao poço. O poço, ele te dá uma visão D, né? E para tentar entender melhor como funciona a geometria do reservatório, a heterogeneidade do reservatório, eu tive que correr para os afloramentos. E aí eu tive que buscar na Bacia Sergipe Alagoas alguns afloramentos análogos que pudessem trazer uma noção espacial e das heterogeneidades desse sistema deltaico aqui, né? Posteriormente, quando eu comecei a trabalhar já como geólogo no laboratório do Garcia, aí eu tive acesso à sísmica 3D, uma sísmica onshore, que é essa sísmica aqui. Só que o foco não era mais a Barra de Itiúba, o foco agora era estudar a formação Morro do Chaves. Então, eu tive que fazer uma avaliação petrofísica e uma interpretação sísmica da formação Morro do Chaves, que são coquinas muito parecidas com as coquinas de Santos de Campos. E você tem, o foco de estudo foi a formação Morro do Chaves. Mas o que eu vou mostrar para vocês aqui foi a interpretação petrofísica desse campo de gás e óleo que tem aqui. O que é o campo de furado, né? Então, esse campo de furado aqui essa imagem eu tirei de geoposto, ele está localizado aqui, é um dos principais campos produtores de hidrocarboneto no estado de Alagoas. Alagoas é principalmente a produção de hidrocarbonetos lá, principalmente onshore. Esse campo, ele tem uma área de desenvolvimento de 45 quilômetros quadrados, comparado aos campos do pré-sal. Isso é bem pequeno, porém a gente tem que levar em conta que isso daqui é onshore, né? Isso daqui é onshore. Os reservatórios nesse poço aqui estão muito mais rasos comparado aos reservatórios do pré-sal, né? O que torna esse campo aqui bem interessante, né?
Aqui eu coloquei um gráfico para mostrar a quantidade de gás que é produzido nessa região. E, né, é interessante que isso daqui foi um relatório de desinvestimento da Petrobras publicado agora em junho de 2020, que eles estão vendendo. Eles estão vendendo esses campos aqui, eles estão... ele faz parte de um polo de desinvestimento da Petrobras, onde você tem Furado, Anambé, Cidade São Miguel dos Campos, você tem o Campo de Pilar, e todo esse polo aqui, ele produz em média 2.348 barris de óleo por dia e 856 mil metros cúbicos de gás por dia. Esse daqui foi um dado desse relatório da Petrobras. Aí, o exercício aqui que foi feito em cima de um poço, né, esse poço foi estudado em 2017, porém, com esse tema agora do gás, esse estudo ainda é atual, né, porque aqui eu tinha quatro objetivos principais, que era segmentar o poço através da estratigrafia de sequência, segmentar o poço zoneando ele em sequências de segunda a quarta ordem. Eu tinha que realizar uma análise petrofísica para avaliar as propriedades físicas das rochas e o potencial para o acúmulo de hidrocarboneto. Eu tinha também que analisar e comparar o reservatório a afloramentos análogos, porque na época eu não tinha acesso à sísmica, e determinar a qualidade do reservatório através dos parâmetros de corte para quantificar net gross, net pay em diferentes cenários, otimista, moderado e pessimista. E por que isso era relevante naquele momento, né, até 2017? Porque você vê que é um campo que teve 50 anos depois do seu descobrimento, e mesmo 50 anos depois do seu descobrimento, não tinha sido abordado ainda uma publicação sobre a interpretação petrofísica da área. Né? Existiam muitos trabalhos na área, existia o Feijó, o GOS, eles detalharam muito bem as complexidades estruturais e a acumulação de hidrocarboneto. O próprio Borba, em 2009 e 2011, fala sobre a influência da tectônica na sedimentação. Ele define arcabouços estratigráficos de média resolução para esses depósitos deltaicos, na verdade, para todos os depósitos iniciais do RIFT. E mesmo após 50 anos, não havia ainda um trabalho publicado com foco na avaliação petrofísica. Isso trouxe, na época, uma relevância para buscar apresentar um conteúdo relacionado ao tema. Então, esse trabalho aqui, ele tentou mostrar uma abordagem conectada entre a estratigrafia de sequências e a avaliação de formação, que geralmente é um método muito recomendável, mas que nem sempre é aplicado, né? E, para isso, eu tive acesso a alguns perfis do poço, que é cálipe, raio de gama, potencial espontâneo, densidade, resistividade, neutrão. Eu tinha também alguns arquivos que ajudavam a definir alguns parâmetros petrofísicos, como perfil composto, arquivo geral de poço, os relatórios de perfuração, tinha dados de teste de formação, análise geoquímica, sumário litológico, porém eu não tinha acesso direto ao dado da rocha, eu não pude, por exemplo, ter acesso a análises laboratoriais. E para isso eu tentei buscar muito um entendimento melhor da região através dos afloramentos, né? Então, aqui eu mostro só o fluxo de trabalho, nenhuma novidade, de maneira geral. Você tem aqui a análise estratigráfica, que foi feita uma analogia com a pedreira do Tu, interpretação de litologias, estimativa de argilosidade, computação de porosidade, os cálculos de saturação de água, de óleo, reconhecimento de zonas com hidrocarboneto, e aplicação de cutoffs em diferentes cenários para quantificar net gross e net pay, certo? Só que antes, nessa parte mais estratigráfica do trabalho, eu tentei buscar entender como é que funcionava esses tipos de reservatório, né? Como é que funcionavam esses reservatórios deltaicos. Nesse ambiente é muito comum a frente deltaica progradar sobre o pró-delta, certo? Por isso que uma das principais características desses tipos de reservatórios é justamente o padrão progradante. Então, nos perfis de gama rei, você vai ver uma redução do valores de gama indo em direção ao topo, porque é justamente no topo onde você tem os sedimentos mais arenosos e, consequentemente, um aumento da porosidade nas porções mais superiores, já que a argilosidade também diminui em direção ao topo, né? Porém, esses deltas aplicados em um contexto de rift, né, a gente tem que se lembrar que nenhum rift
A geometria do meio graben é o principal fator que controla a distribuição dos ambientes deposicionais. E cada meio graben funciona com uma evolução diferente. Por isso, cada um deve ser analisado individualmente. E aí, o Lambiase, em 1990, ele cita 5 estágios tectônicos associados ao estilo deposicional característico do meio graben, né? Você tem aqui, por exemplo, o avanço do sistema fluvial, logo nas fases iniciais do rift, né, logo nos estiramentos iniciais você tem um avanço do sistema fluvial. Depois, quando você aumenta a taxa de subsidência, se desenvolve um ambiente de lagos profundos, e quando a subsidência ela reduz, você começa a permitir que o sistema fluvio-deltaico comece a avançar ao longo da bacia, né. Posteriormente, você tem uma fase de subsidência termal, que uma nova bacia é formada e ela extrapola os limites daquela bacia rift, né, anterior. Geralmente com ambientes fluviais ou não. Geralmente com depósitos fluviais ou não, né. Só que a gente tem que ressaltar aqui que cada bacia ela possui uma peculiaridade diferente, né, porque você tem diferentes condições climáticas, você tem diferentes histórias tectônicas, por isso que cada bacia tem que ser analisada caso a caso. Nesse caso da bacia de Sergipe-Alagoas, o modelo de Lambiase ele é muito bem, ele funciona muito bem. O próprio Santos, que é o Arthur, acho que muita gente da UFES conhece, né, ele trabalhou comigo, tanto como estagiário, depois como geólogo, ele fez, na tese dele, ele fez uma comparação muito boa com a bacia de Sergipe-Alagoas e o modelo de Lambiase. Então, ele identifica que a formação serraria, como a etapa 1, a formação Feliz Deserto aqui, como a etapa 2, a Penedo, que é concomitante à Barra de Tiúba, sendo como a fase 3, e você tem aqui também a Coqueiro Seco e Morro do Chaves sendo a fase 4, né, e o poço ele atravessa justamente essas formações, Morro do Chaves, Coqueiro Seco, Penedo, Barra de Tiúba, Feliz Deserto, e ele para na formação Serraria, uma pilha sedimentar aqui de 2,5 km de sedimentos, certo? E a ideia, então, era segmentar todos esses 2,5 km de pilha sedimentar. E para isso eu tive que utilizar a estratigrafia de sequência, senso cartoniano, onde sempre partia aqui de... Aqui, isso aqui é um zoneamento litoestratigráfico, não é de sequência, né? Isso daqui foi delimitação do topo das formações, para saber onde você está no poço, e posteriormente vem a estratigrafia de sequência, com o zoneamento de segunda, terceira e quarta ordem. Segunda ordem, aqui limitando, reconhecendo ciclos tectônicos. A terceira ordem é o conjunto de geometrias estratais, e a quarta ordem identificando as sequências de alta frequência. Para a sequência, talvez não sejam termos muito utilizados hoje em dia, mas na verdade são ciclos de alta frequência, né? Porque eu não vou focar em cada zoneamento aqui. Quem tiver interesse em saber sobre a análise estratigráfica do trabalho, pode me mandar um e-mail aí para poder que eu envio a tese, e aí eu mostro em detalhes como foi feito cada tipo de zoneamento desse aqui. Mas aqui nessa apresentação eu quero chamar a atenção principalmente para o zoneamento de quarta ordem, porque isso daí já é a escala de reservatório, né? Esses zoneamentos eles estão relacionados geralmente são variações menores, provavelmente induzidos por ciclos de Milankovitch, né, que resultam nessas sequências de alta frequência. E para limitar essas sequências de alta frequência, é comum utilizar superfícies de inundação, porque lateralmente elas são as mais fáceis de se correlacionar, para limitar esses tipos de quarta ordem, de zonas, de sequências de quarta ordem. Tá? E aí, beleza, quando você está no poço, você tem uma escala unidimensional. Né, e aí você, por mais que você tenha zoneado todo o seu e segmentado todo o seu poço, você ainda não tem uma ideia, digamos assim, de como funciona o reservatório em 3 dimensões, né, o poço ele é apenas um ponto ao longo da bacia, e na época, como eu não tinha sísmica, para tentar entender a geometria
dos reservatórios eutáicos, as heterogeneidades e as características de produção do reservatório, eu tive que ir para os afloramentos. E quando você sai da escala de poço e passa para a escala de afloramento, você tem que, na parte da estratigrafia, você tem que combinar os consensos de Catoniano, os conceitos de Catoniano com os conceitos de Mayo, porque Mayo ele entra em um detalhe de afloramento mesmo, né? É, aqui nesse poço foi aqui está destacado uma sequência de terceira ordem, que aqui eu chamo de B7, é talvez o intervalo mais interessante do campo de furado. Ele registra aqui duas sequências de alta frequência, que aqui a gente chama de P23 e P24, certo? Elas têm umas, é um intervalo, essa P24 eu vou mostrar aqui, é o intervalo produtor de gás, certo? Ela possui uma característica deposicional e uma espessura de grandeza muito semelhante à pedreira Tatu, que eu acredito que muita gente da UFES conhece, que é um afloramento localizado ali no Alto Japoatã. Acho que todo mundo que talvez fez estratigrafia ou geologia do petróleo já visitou, é um afloramento super didático, e ele tem as dimensões e características muito semelhantes às sequências P24 e P23. Aqui é a pedreira, certo, Tatu? Isso daqui foi um estudo que a gente fez, eu acho que o Arthur está aqui, eu acho que eu estou aqui, enfim, isso daqui foi em um trabalho de modelagem de afloramento que a gente fez, a gente participava como estagiário nesse projeto, mas aqui esse afloramento ele é muito didático para você entender um sistema deltaico, porque você consegue identificar a maioria das características desses tipos de depósitos, né? Várias pessoas já trabalharam nesse afloramento, o Bob, a Novatsk, o próprio Santos, e aí você consegue ver aqui claramente as barras de desembocadura, você consegue ver as baías de interbarra, que são geralmente esses pelitos que se desenvolvem entre um pulso e outro, né? Você vê aqui as frentes deltaicas proximal com os seus devidos elementos, canais distributários, planícies de inundação, tudo bem marcado ao longo desse afloramento. E quando eu digo que ele é bem parecido com os intervalos, principalmente os intervalos produtores de gás, no campo de furado, é porque, veja, aqui a gente está num ambiente deltaico, aquele padrão de redução de raio gama em direção ao topo, certo? E você consegue identificar aqui elementos que você um poderia imaginar, que aqui pode ser uma barra de desembocadura, esse que seria esse A aqui, outro poderia imaginar que aqui esses pelitos poderiam ser justamente esses de baía de interbarra, evoluindo cada vez para as frentes deltaicas. E aí, quando a gente pensa no caráter petrofísico, a gente começa a pensar em termos de, caramba, será que esses pelitos de baía interbarra, eles são suficientes para separar unidades de produção diferentes? Será que eles colocam dois intervalos em caráteres de produção, em unidades de fluxo diferentes? Mas, geralmente, esses tipos de depósitos, eles lateralmente costumam ser erodidos por um novo set de barra de desembocadura. Então, ele, por exemplo, aqui na pedra Tatu é muito claro isso daí, você vê que essa camada B aqui, ela vem lateralmente, depois ela varia lateralmente para um nível de seixo, um nível de conglomerado na base, que é justamente uma superfície erosiva que acaba erodindo esses tipos de baía interbarra e pode colocar dois pacotes arenosos em contato e possivelmente em uma característica de uma unidade de fluxo semelhante. Claro, isso daqui a gente só está, digamos, em um âmbito de interpretação. Para você poder confirmar isso, você tem que ter um gradiente de pressão para saber se você está dentro de um mesmo contexto de unidade de fluxo ou não, né? Aqui só uma comparação com o empilhamento do poço com o empilhamento do afloramento, certo? E agora entrando na parte petrofísica, que talvez seja o tema principal da apresentação, eu entrei em um dilema muito grande essa semana, porque eu até estive conversando com o Alex, porque eu não sabia se eu dava muita teoria, se eu entrava direto no estudo de caso, porque se eu fosse avançar na teoria,
por si só, tem, isso daqui é um curso, né? Você começa com ferramentas de perfilagem, com interpretação qualitativa, interpretação quantitativa, volume de argila, porosidade, saturação, net, net grossa. Então, assim, isso tudo aqui seria um curso inteiro. É, eu precisava, então, calibrar o quanto que eu daria de teoria e o quanto que eu daria de prática. E o Alex me falou que a maioria dos ouvintes seriam estudantes, então eu não posso abrir mão da teoria, já que o foco da apresentação é para os estudantes, e também eu preciso colocar todo mundo na mesma página, né? Só que aí, se eu for tentar dar muita teoria, eu acabo deixando o curso, essa apresentação muito maçante. Eu vou pular a parte de perfilagem, vou supor que todo mundo que está assistindo entende de como funcionam as ferramentas, vou supor que a parte qualitativa, a análise, a interpretação qualitativa dos logs, o pessoal já conhece, e eu vou tentar mesclar a parte quantitativa com o estudo de caso, certo? Né? A partir de agora. Então, assim, só para botar todo mundo na mesma página, em que é que consiste essa avaliação petrofísica? Né? O petrofísico, na verdade, ele está buscando três principais curvas, que é a argilosidade, a porosidade e a saturação. Essas são as três curvas que precisam ser que tem que ser o produto que o petrofísico venha a integrar, em geral, certo? Para chegar nessas três curvas, geralmente se mescla, se compila todos os dados que você tem disponível para validar as suas interpretações qualitativas e quantitativas. Então, você mescla dados de rocha, de perfis, teste de formação, para poder você fazer a sua avaliação petrofísica. Nesse estudo, eu não tive acesso direto ao dado de rocha. Tive acesso às descrições, né, as descrições que vêm em um perfil composto, por exemplo, um sumário litológico. Eu não tive acesso à rocha em si, certo? Esse workflow seria o workflow de uma avaliação petrofísica mais quantitativa, né, onde a gente, quando eu trabalhava com a petrofísica, eu costumava sempre primeiro fazer uma análise qualitativa para poder saber os principais intervalos e fluidos que poderiam ter. Depois eu iria logo para as litologias, né, eu tentava buscar dados de rocha, e aí eu começava, depois de ter feito essas duas primeiras etapas, eu começava a fazer as estimativas, né, estimativa de argilosidade, estimativa de porosidade, saturação de água, identificava as zonas que tinham fluidos e totalizava o poço com o NetPay, NetGross e assim por diante. Né? Lembrando que isso sempre tem que ser feito com um cheque de realidade, né? Você sempre tem que estar combinando seus dados indiretos com os seus dados diretos. Né? Então, nesse poço aqui, o poço foco de estudo, foi ele, para fazer essa interpretação petrofísica, na época eu utilizei o IP, eu acredito que o pessoal da UFES ainda tem, lá no laboratório do Garcia ainda tem acesso às licenças acadêmicas desse software, e foi utilizado esse software para poder fazer as interpretações petrofísicas, né, e os parâmetros petrofísicos, eles foram ajustados justamente nas sequências de terceira ordem, né? Cada sequência de terceira ordem teve seus parâmetros petrofísicos ajustados, a depender das curvas que tinham disponível também naquelas zonas, né. Aqui eu cito a importância da amostragem de fluido, porque esses fluidos, eles são muito interessantes, principalmente quando você amostra água, é super interessante para você calibrar a saturação de água, porque com a amostra de água você tem a salinidade, e aí você consegue calcular a resistividade da água e, consequentemente, calibrar mais precisamente a saturação de água, certo? Antes de falar um pouco sobre a argilosidade, eu queria falar um pouco sobre o conceito do que é que significa argilosidade. Na verdade, a argilosidade, que é o V-clay ou V-shale, ele é a quantidade de minerais de argila que existe em uma determinada rocha. Por exemplo, aqui a CNG, ela coloca que a proporção de volume em argila em um folhelho, por exemplo, varia entre 50% e 100%, certo? O resultado do V-shale seria, na verdade, uma curva com valores decimais variando entre 0 e 1, que representa a proporção de argila em cada ponto de leitura.
Então, geralmente, o geólogo, quando olha para esse tipo de curva, ele tenta imaginar litologias, né? Só que, na verdade, a curva de volume de argila, ela não está te mostrando litologia, ela está te mostrando proporção de argilominerais naquele seu intervalo. Por exemplo, se isso daqui for um carbonato, é porque, geralmente, na petrofísica, o pessoal costuma muito fazer esses sombreamentos, colocando em amarelo o que é menos argiloso e colocando em verde o que é mais argiloso. E uma pessoa, quando bate o olho, pode pensar, ah, é folheiro arenito, folheiro arenito. Não necessariamente, né? Você pode ter muito bem aqui um carbonato ou um sal, e a sua curva vai estar certa, porque ela vai estar mostrando a proporção de argilominerais que tem naquele seu intervalo. Tá? Esse sombreamento é só um artifício para tentar mostrar regiões onde reflete mais ou menos argilosidade. Tá? Então, nesse posto específico, para você calcular o V-clay, nesse posto específico aqui, eu utilizei a equação linear, que é essa equação aqui, certo? Existem várias correções de não linearidade, como Clavier, Larionov. Porém, essas correções de não linearidade, elas partem do princípio que não necessariamente o perfil de raio gama vai ter uma relação linear com o volume de argila. Isso, de certa forma, é correto quando você sabe a região que você está estudando, quando você, muitas vezes, tem acesso direto a dados de rocha, o que não era o caso nesse estudo, e por não ser o caso nesse estudo, o mais sensato era usar uma equação linear para o cálculo da argilosidade. E para isso você precisa definir o que eu chamo aqui de LBA, que seria a linha base das areias, que na verdade o que ela está definindo é esse GR sand, e a linha base dos folheiros, que está definindo aqui o GR clay, né? É muito importante você saber onde você posiciona essas linhas base, principalmente quando você tem pontos anômalos no seu raio gama provocado, como, por exemplo, um exemplo hipotético, a presença de arenitos arcosianos. Os arenitos arcosianos vão te dar um valores de raio gama maiores que o arenito quartzoso. E aí você precisa estar de olho nessas situações, você precisa estar de olho também em situações onde você tem folheiros ricos em matéria orgânica que vão te dar valores anômalos também de raio gama, que não necessariamente refletem os folhelhos de todo o seu intervalo de reservatório, certo? Por isso que é muito interessante você ter acesso aos dados de rocha. Nesse caso aqui, eu não tinha acesso direto ao dado de rocha, eu tinha acesso a uma descrição de litologia, certo? Para calcular a porosidade, beleza, curva de argilosidade, ok. Quando a gente vai para a curva de porosidade, a gente tem que se lembrar que a gente está numa situação de gás, e as melhores ferramentas que eu tinha disponível seria de Robé e Neutrão, né? O Robé, basicamente, ele calcula a densidade do conjunto rocha-fluido e você pode estimar a porosidade a partir disso daí. E o Neutrão, como é que funciona a ferramenta do Neutrão? Só bem rapidamente. Ela funciona através da emissão de pulsos de nêutron para a formação. Esses nêutrons, eles chocam com os átomos que está na formação, e cada choque vai te liberar uma energia. E o que a ferramenta do nêutron está contabilizando é, na verdade, a quantidade de energia que é emitida para a ferramenta. O nêutron, ele tem uma massa igual ao átomo do hidrogênio. E então, quando o nêutron se choca com o átomo de hidrogênio, a liberação de energia é de 100%. Por isso que, geralmente, o pessoal diz que o nêutron mede a quantidade de hidrogênio, né? Justamente porque o átomo de nêutron é muito parecido com o átomo de hidrogênio, certo? Só que quando a gente pensa nos fluidos, gás, óleo e água, o gás é o que menos tem índice de hidrogênio por volume, comparado ao óleo e à água. E por isso, o perfil de nêutron, ele vai ler baixos valores de porosidade. Essa ferramenta, geralmente, ela já é dada em porosidade, seja decimal ou percentual. Mas quando você tem hidrogênio, a ferramenta ela vai acusar baixa porosidade. Quando você tem gás, a ferramenta ela vai acusar baixos valores de porosidade. Sendo que muitas vezes o seu reservatório é super poroso, só que como tem gás ali,
e o neutrão está quantificando essa quantidade de hidrogênio e o gás ele possui o menor índice de hidrogênio comparado aos outros fluidos, o neutrão vai te dar baixos valores de porosidade, certo? Existem muitos artifícios para você identificar de maneira qualitativa essa presença de gás. Um exemplo é fazer um crosspot de densidade de neutrão em um track ou em um gráfico, né? Você geralmente coloca o neutrão crescendo em direção à direita e o robê crescendo para baixo, né? Porque aí você vai identificar justamente esses pontos que fogem do padrão, que são esses indicativos de gás aqui, que é justamente os pontos de baixo neutrão e baixo robê, certo? Beleza, isso daí te dá uma noção qualitativa, só que quando você está nesses intervalos de gás, você precisa quantificar a porosidade, e a porosidade que o neutrão está te dando é uma porosidade subestimada. E aí você precisa corrigir o efeito do gás, principalmente quando você está tentando estimar a porosidade. E para isso, o Gaymard, ele definiu uma correção da porosidade para zonas com efeito do gás, né? Basicamente, nesse poço, em intervalos onde eu não tinha neutrão, eu tive que usar a densidade, o modelo de densidade, né, que é através dessa fórmula, sendo que você estabelece a densidade da matriz. Como a gente está em um sistema psamopelítico, você pode definir a densidade da matriz de 2,65 para os reservatórios arenídicos. E quando você tem o logo de neutrão e de densidade em um mesmo intervalo, você pode combinar os dois através da correção de Gaymard, justamente para corrigir as baixas porosidades devido ao efeito do gás, né? E o interessante é que nesse modelo de densidade de neutrão, você não necessariamente precisa trabalhar com a matriz fixa, você pode criar uma curva de densidade variável para aquele seu intervalo. Certo? Só que toda essa porosidade que é calculada ainda é uma porosidade total. É uma porosidade que considera os macroporos, os microporos, e você precisa desconsiderar a porosidade do folhelho e a argilosidade dos reservatórios. Para isso, para calcular a porosidade efetiva, você desconsidera o Viclay e a porosidade dos folhelhos na zona do reservatório. E aqui eu chamo atenção para aquela sequência de alta frequência, que é a P24, né, porque ela, que é a que mais se parece com a pedreira tatu, ela é justamente o intervalo de gás. Aqui você consegue ver a porosidade total, calculada pela correção de Gaymard, e a porosidade efetiva aqui em preto, né? Essa porosidade efetiva é que foi utilizada nos cálculos de saturação. Aqui só curiosidade para mostrar que esse intervalo é um intervalo análogo à pedreira, certo? E aí, quando você vai partindo, beleza, estimamos a argilosidade, estimamos a porosidade, e agora vamos estimar a saturação. Só que para estimar a saturação, a gente precisa ter uma noção da salinidade da água, né? Porque a salinidade ela tem uma relação direta com a profundidade e temperatura e uma relação inversa com a resistividade. O que é que significa? Quanto mais você vai aumentando a profundidade e a temperatura, você dissolve mais íons. E quando você dissolve mais íons, a sua salinidade aumenta. Consequentemente, a sua condutividade aumenta, certo? E a resistividade diminui. Então, a gente precisa saber justamente a resistividade em zonas que amostraram água, ou a salinidade. Com a salinidade a gente consegue estimar a resistividade das zonas que amostraram água para poder calibrar o RW, a resistividade da água, e calibrar a saturação de água pela equação de Asch, né? Beleza, mas tem muitos intervalos aqui do poço que não tiveram amostragem de fluido, mas estão em condições de aquífero, e aí você precisa estimar a salinidade desses possíveis aquíferos aí, através da resistividade aparente da água, através dessa fórmula aqui, tá? Então, basicamente, só comparando a salinidade e a saturação, salinidade, você vê aqui, ó, esses daqui são os fluidos que foram amostrar a salinidade dos fluidos, certo?
amostrados. Você vê que elas sempre estão crescendo com a profundidade, sempre crescendo com a temperatura, porém, é um gráfico ainda muito, digamos que, rude para você estimar a saturação de água zona a zona, né? E aí, para isso, aqui você tem os pontos que foram amostrados, na verdade, a gente só tem 3 pontos amostrados e vários outros pontos que foram estimados por RW aparente. E aí, com uma curva muito mais robusta, você consegue ter valores de salinidade para cada, digamos, que para cada zona, e então estimar de maneira melhor a resistividade da sua água e aplicar a resistividade de sua água aqui na saturação de água de haste e encontrar a saturação de óleo ou de gás, certo? Posteriormente, calcular o volume total de água. Então, esse daqui seria o resultado de uma avaliação petrofísica, onde você tem perfis de aquisição e perfis de interpretação, certo? Então, aqui você tem aqui os perfis de argilosidade, você tem os perfis de porosidade e os perfis de porosidade e saturação aqui, certo? E aí você consegue identificar possíveis zonas com fluido, com hidrocarboneto, né? Só que aí a gente precisa, após identificar as zonas de fluido, a gente precisa totalizar o poço, a gente precisa ter uma noção de quais intervalos são potencialmente comerciais. E aqui eu coloquei um exemplo bem simples, só para explicar e colocar todo mundo na mesma página, o que é que significa essa totalização do poço, né? Basicamente, você sabe os intervalos que tem hidrocarboneto pela sua avaliação petrofísica, mas você precisa dizer quais que são potencialmente comerciais. E para isso, você precisa estabelecer alguns critérios de corte para definir quais reservatórios possuem qualidades favoráveis à produção. E para isso, você se faz duas perguntas. Primeiro, quais dos meus reservatórios com fluido? Na verdade, você se faz duas perguntas. Quais são as características que satisfazem a condição de reservatório naquele meu intervalo? E quais são as características petrofísicas que satisfazem a condição de um reservatório com hidrocarboneto? E aí surgem alguns conceitos como net, gross, net pay, né? Basicamente, para responder essas duas perguntas, você teria que ter, o seu intervalo teria que ter baixa argilosidade, boa porosidade e baixa saturação de água, certo? Então, aqui nesse exemplo, você vê um intervalo, que é o que a gente chama de gross, só que nem todo esse intervalo aqui é poroso. Aqui seria a curva de porosidade e aqui seria a curva de argilosidade, tá? Então, de todo esse seu gross aqui, não necessariamente todo ele é poroso, certo? Então, o que você precisa definir é justamente quais intervalos desse meu gross ele tem boa porosidade. E aí surge o conceito de net, que seria um intervalo poroso, certo? E o net gross seria a razão do meu net com o meu gross, seria net dividido por gross, ou seja, vamos supor aqui que dá 50% do meu gross, ou seja, 50% do meu intervalo é poroso, então eu teria um net gross de 50%, tá? Isso daqui já responde a primeira pergunta. E a segunda pergunta seria quais as características petrofísicas que satisfazem a condição desse reservatório ter óleo. E aí seria baixa saturação de água. Ou seja, ele precisa satisfazer primeiro essas duas características e satisfazer a terceira característica na etapa posterior. E aí surge o conceito de net pay, que seria um intervalo poroso com hidrocarboneto. Tá? Beleza, até agora eu falei baixo, boa, baixo, mas eu não dei nenhum valor a respeito disso. O que é baixa argilosidade? O que é boa porosidade? O que é baixa saturação? Para isso, para você definir o que é baixo, boa, você precisa definir cortes. Você precisa dizer, olha, acima de 50% não é reservatório, certo? Acima de 6% é reservatório. Acima de 50% não produz carbonetos. Esses seriam os cutoffs, certo? Você vai estabelecer cutoff para o volume, para a argilosidade, para a porosidade, para a saturação. Cada campo possui cutoffs específicos, certo? Nesse estudo aqui, eu encontrei, no estudo foi encontrado 9 intervalos com ocorrência de hidrocarbonetos,
E a gente precisava ver quais desses 9 intervalos possuíam qualidade favorável à produção. E aí foram definidos cutoffs de agilosidade, porosidade e saturação em 3 diferentes cenários. Certo? A gente tem que ter noção aqui que em todos os 3 cenários, otimista, moderado e pessimista, o cutoff utilizado para a zona de gás é sempre menor que o cutoff utilizado para a zona de óleo, em todos os 3 cenários. Porque o gás ele é produzido muito mais fácil do que o óleo, devido à sua alta modulabilidade. E aí, quando você define os seus cutoffs, você faz a totalização do net gross e do net pay. Certo? Então, no total daquele poço que foi estudado, foram identificados dos 9 intervalos com fluido, 5 possuem qualidades potenciais à produção nos 3 cenários, que são esses 5 aqui. No cenário, perdão, no cenário otimista e moderado, certo? E em um cenário pessimista, 4 teriam potencial qualidade de reservatório, potencial a produção, certo? Dessas 5 zonas, a zona B7, que é justamente aquela zona análoga à Pedreira Tatu, ela possui a melhor, ela foi a zona que mais teve a melhor qualidade de reservatório, foi a zona com a melhor qualidade de reservatório, com um net pay de 11 metros em um cenário moderado, certo? E a zona 5 se destacou negativamente, por ter em um cenário moderado 1 metro de net pay e quase zero em um cenário pessimista. Certo? Então, todas as discussões que eu vou mostrar a seguir vão ser baseadas nas 4 zonas que passaram em todos os 3 cenários. Tá? Então, começando aqui pela B7, que seria aquelas duas sequências de alta frequência, que equivale à Pedreira Tatu. Aqui você vê uma zona saturada em gás e outra em água, certo? Não dá para ver o contato óleo e água aqui, porque você tem justamente aqueles pelitos interbaías, né? Então você não consegue ver o contato exato, perdão, não é óleo e água, é gás e água. Você não consegue ter o contato exato do gás e água, o contato exato gás e água, porque você tem um folhelho ali que acaba te impedindo de definir justamente esse contato. Mas você pode estabelecer um LKO em torno de 1.238 metros. Tá? Essa zona de gás tem uma porosidade efetiva de 17 metros, ou de 17%, e uma saturação de água média de 28%. E a zona de água aqui tem uma saturação de água média de 69%. Então, essa zona aqui, que é a principal zona de gás que a gente tem, ela tem uma espessura porosa com gás. Net gas pay de 15 metros, em um cenário otimista, e em um cenário mais pessimista de 10 metros. Certo? Depois você tem a zona B6, essa zona ela possui 3 reservatórios saturados em óleo e comprovadamente testados. Certo? A soma desses reservatórios possui 13 metros em um cenário otimista e 8 metros em um cenário pessimista. Certo? Aqui só para mostrar as propriedades físicas, né? Porosidade efetiva em torno de 11 a 12% dos 3 reservatórios e saturações em torno de 30, 28, 33% de saturação de água. Tá? Tem o terceiro intervalo, que seria a B5 basal, ela possui uma zona saturada em óleo, certo? Os seus net pay variam em um cenário otimista de 6 e metros em um cenário pessimista de 1 metro, quase 2 metros, na verdade. A porosidade efetiva dela é de 14% e a saturação de água média em 40%. Tá? E tem esse intervalo, esse intervalo mais profundo, ele não foi testado, ele apresenta um potencial acúmulo de hidrocarboneto em todos os 3 cenários, ele passou em todos os 3 cenários, com um net pay variável em 8 metros e em um cenário otimista e 1 metro, 1,20 metros em um cenário pessimista. Porosidade efetiva dele é de 14%, uma boa porosidade efetiva média, e a saturação de água média de 59%.
Então, como considerações finais, né, que só para mostrar que a carência de publicações voltadas à análise petrofísica do campo de furado trouxe uma relevância a apresentar o conteúdo voltado ao tema, e a principal contribuição aqui teve em abordar de maneira conectada a estratigrafia com a petrofísica, que é uma abordagem recomendada, mas que nem sempre é aplicada, né? E aí foram definidas sequências de segunda a quarta ordem, facilitando o entendimento de pulsos tectônicos, sistemas geométricos, delimitação de sequências de alta frequência. Foi feita uma analogia com um afloramento em Sergipe, para ter um entendimento melhor em três dimensões do que acontecia em um dado unidimensional, certo? E a avaliação petrofísica viabilizou interpretar as três curvas principais, que seriam a gelosidade, porosidade e saturação, e também totalizar e identificar potenciais reservatórios em diferentes cenários, né, pessimista, moderado e otimista. E aí foi identificado uma zona saturada em gás, com netpay de 10 a 15 metros, e três zonas saturadas em óleo, certo? Logicamente, todo esse estudo foi feito sem acesso direto ao dado de rocha. Uma interpretação mais precisa exigiria acesso ao dado de rocha. Mas, de maneira geral, esse estudo se apresentou satisfatório em buscar entender a análise estratigráfica e os procedimentos de análise de reservatório. E aí eu queria agradecer, por fim, aos dois principais orientadores que eu tive, que foi o Cláudio Borba e o Garcia, e também esse estudo, na época, foi feito no âmbito do Progeologia, do Laboratório Progeologia. Os dados vieram da ANP e o software, né, com a licença acadêmica da CINES. E é isso. Obrigado. Ok, muito bom, Misael. Parabéns pela apresentação. Eu que pessoalmente sempre visito o seu trabalho para pesquisar algumas coisas sobre petrofísica ou alguma coisa sobre a bacia Sergipe-Alagoas. É muito muito recorrente essa busca no seu trabalho, que ele é realmente muito bom. Até então, eu acredito que a gente não teve perguntas lá no chat. Se você preferir, você pode parar de compartilhar sua tela, Misael. Ah, foi mal. Deixa eu ver como é que Não, eu fica à posso. vontade, tranquilo. A apresentação. Você teve um conjunto relativamente bom de dados, né, para fazer esse trabalho. Como você acredita que tenha sido, o que você acredita que tenha sido a maior dificuldade, não só no seu trabalho, mas como em qualquer outra interpretação petrofísica, avaliação de formação. Quando a gente, a depender dos dados que a gente tem, ou a depender dos objetivos, o que é que você lembra um pouco sobre a petrofísica, de desafios? Você quer saber, tipo, quais seriam os principais desafios numa interpretação petrofísica? Seria essa a ideia? Exato, exato. Isso. Então, Alex, quando a gente tá na universidade, participando de projetos de pesquisa ou estágios, porém ainda em um âmbito acadêmico, os dados que geralmente os laboratórios possuem são dados da ANP. Né? Claro que existem projetos e projetos. Existem aqueles projetos que são mais robustos e existem aqueles projetos que são, digamos que, mais na raça, né? E esses projetos mais na raça, você tem que contar com aqueles dados que a ANP te disponibiliza. E geralmente são dados ainda muito difíceis. Você tem que fazer uma série de controles de qualidade antes de você começar a interpretar. Muitas vezes, principalmente na petrofísica, você tem que fazer. Você tem várias corridas de perfis. O mesmo perfil tem várias corridas segmentadas, então você tem que fazer o splice, você tem que juntar as curvas antes. E isso te toma muito tempo antes de você começar, de fato, trabalhar no seu dado. Talvez dentro da indústria seja diferente, né? Porque eu vejo, assim, estou na Ecopetrol há um ano e um mês, um ano e 2 meses, alguma coisa assim. E geralmente existem pessoas que são mais responsáveis por essa parte de controle de qualidade dos dados, o que traz mais tempo para o petrofísico e até mesmo para o intérprete sísmico trabalhar e pensar.
Isso daí é difícil a gente ver na universidade. Na universidade você recebe, você que faz o controle de qualidade de dados, isso de certa forma é bom, porque você está tendo o contato com o dado, você de certa forma acaba aprendendo tudo sobre aquele dado, mas pelo lado ruim te toma bastante tempo, né? Te toma bastante tempo de você chegar nas suas conclusões do seu trabalho. Eu acho que eu diria que dentro da petrofísica talvez essa seria a principal dificuldade. Outras dificuldades também seria não ter acesso a dados de rocha, porque os cálculos eles possuem muitas incertezas. E quando você tem acesso ao dado de rocha, você consegue pelo menos mitigar essa incerteza, você consegue calibrar, você consegue ajustar alguns parâmetros que talvez não condizem com a realidade e trazer uma estimativa mais realista. Né? Quando você não tem muito acesso ao dado de rocha, o mais sensato é você estimar em diferentes cenários. Você estima em um cenário otimista, um cenário pessimista, um cenário realista, justamente para mostrar aquela incerteza que você tem. Né? Eu acho que sim, talvez eu esteja esquecendo de algo, mas as duas principais dificuldades que vêm na minha mente seria talvez essa, num trabalho acadêmico. Sim. Muito bom. A gente recebeu algumas mensagens e alguns comentários, algumas perguntas. Eu vou só, como eu vou precisar acessar, a minha câmera vai fechar aí para você, mas não Ok. tem nenhum problema. Deixa eu só mudar o layout aqui. Parabéns, Misael, pela palestra. Excelente tema, explanação do conteúdo. Parabéns. Ótima apresentação, didática muito boa. Mensagem do Borba, mensagem do Arthur. Legal. Paulo Garcia questionou: seria uma pergunta voltada para os trabalhos do meu acadêmico. Ele questionou por onde começar a desenvolver projetos de pesquisa. Você, como já desenvolveu, você poderia responder para ele? Por onde começar a desenvolver projetos de pesquisa? Ih, essa pergunta aí é difícil. Seria basicamente, não sei se ele já está dentro da universidade, né? Seria pela universidade que a gente deve Então, começar. eu vou contar um pouco da minha experiência. Talvez a pessoa mais adequada para responder esse tipo de pergunta seria um professor acadêmico, né? Um professor que já tem muito costume a fazer vários projetos. Porém, assim, das experiências que eu tive uma experiência muito grande com o laboratório do Garcia, e ele tinha muitos projetos vindos da Petrobras. Eu acredito que até hoje tem. Mas esses projetos que eram vindos da Petrobras, geralmente eram demandas da própria Petrobras. Então, sei lá, a Petrobras queria entender melhor sobre um determinado tema. Então, eles traziam essa demanda. E aí a gente montava um plano de trabalho, submetia esse plano de trabalho à empresa que está patrocinando. E tentava desenvolver isso do tempo, do prazo. Né? E aí, quando você submete, quando você faz essa submissão de um plano de pesquisa, vamos dizer assim, tem os prazos, tem os produtos que você vai entregar dentro daqueles prazos, e você vai correr para isso. Logicamente, você vai ter várias dificuldades. Computador que pifou, licença que expirou, coisas do tipo, e aí você vai nos trancos e barrancos ali, mas eu acho que esses seriam eu diria que essas talvez seriam as etapas iniciais em um projeto que é, digamos, patrocinado, né? Um projeto que é patrocinado. Em um projeto que é um desenvolvimento, digamos, que próprio seu e do seu professor, como mestrado, eu acho que basicamente vai ser o mesmo. Você tem que montar um plano de trabalho, o que é que você vai entregar naquele prazo ali e buscar correr atrás. Eu talvez não seja a pessoa mais adequada para falar sobre isso, mas se tiver algum professor aí e puder explicar melhor, mas assim, da minha experiência, eu via que funcionava mais ou menos assim. Exato, é mais ou menos esse o caminho mesmo. É. O Arthur perguntou: Misael, comente um pouco sobre o trabalho que você apresentou no APGAIS
e a importância dessa análise integrada para campos maduros. Certo. Tá, deixa eu ver se eu compartilho a apresentação aqui. Tela inteira. Eu vou tentar falar um pouco com base nesse próprio, em algumas slides. Claro que existem outros slides aqui. Mas a pergunta, Alex, você pode repetir? Sim, a mensagem dele foi: Misael, comente um pouco sobre o trabalho que você apresentou no APG ICE e a importância dessa análise integrada para campos maduros. Para campos maduros. Isso seria o conceito, eu acredito que seja referente a integrar, né, petrofísica com a interpretação estratigráfica e a importância dessas ferramentas em campos maduros. Certo. O que acontece? O campo de furado, talvez ele já seja considerado um campo maduro, tá? Quando você tem por exemplo, esse trabalho aqui, ele pode ser visto como uma ótima ferramenta para tentar caracterizar um campo maduro, porque o que eu entendo de um campo maduro, os principais desafios de um campo maduro seria, talvez, aumentar o fator de recuperação daquele campo. Esse talvez seja o principal objetivo, porque você já produziu bastante ali, as tecnologias podem ter aumentado ao longo do tempo de produção, porém o fator de recuperação talvez seja o principal alvo a ser aprimorado no campo maduro. E, neste contexto, você entender muito bem o seu reservatório é essencial. Você pode buscar todos os tipos de estudos ou tecnologias possíveis para caracterizar o reservatório. E aí, você tem a petrofísica, você tem a sísmica, né? Você tem aí, eu vejo estudo de afloramentos análogos como uma ferramenta essencial, principalmente para campos maduros, porque o afloramento ele vai te dar uma resolução que a sísmica não vai dar, o afloramento muitas vezes vai te dar uma dimensão que o poço não vai dar, então você buscar esse tipo de afloramento que caracterize bem aquele seu reservatório, você consegue entender como funcionam as heterogeneidades do seu reservatório. Isso seja para deltas, seja para coquinas, seja para microbiais, o que for. Você entender como funciona bem a variação lateral das faces, como funciona a heterogeneidade petrofísica daqueles tipos de depósitos, eu vejo como primordial para você aumentar o fator de recuperação. Porque a partir do momento que você entende bem esses tipos de heterogeneidades petrofísicas e heterogeneidades de face, você consegue fazer um modelo geológico, um modelo 3D, um modelo de reservatório mais semelhante à realidade. E assim você consegue planejar mais, fazer uma simulação de fluxo mais precisa e tentar aumentar o fator de recuperação com base nisso. Então, não sei se eu respondi a pergunta, mas eu vejo nesse sentido. Uhum. A questão enviada pelo Nonato Júnior, que ele gostaria de saber se foi solicitado o acesso às amostras de rocha. Na época não, Nonato, porque o que é que aconteceu? Na época eu tinha um tempo muito curto para apresentar o TCC e a ANP atrasava bastante para entregar os dados. Eu não quero não falar mal nenhuma companhia, mas assim, havia um atraso grande para entregar os dados. Esses dados que eu tive, por exemplo, na época eu não tinha nem acesso à sísmica. Eu tinha acesso só ao poço. A sísmica eu tive depois, acesso depois. Mas eu tive acesso ao poço, aos arquivos que eu mostrei, e todos esses arquivos e todos os dados que eu tive acesso foi porque eu estava inserido dentro de um laboratório. Então, o laboratório ele já tinha um projeto que já tinha sido feito há um tempo,
E eu resgatei esses dados para poder fazer o estudo. Se eu não tivesse acesso aos dados do laboratório, possivelmente eu teria perdido incluso o prazo de fazer o estudo do poço, né? Então, não tive tempo, digamos assim, de solicitar. Eu não tive nem tempo de receber diretamente da ANP os dados. A ANP entregou os dados depois de eu já ter feito as análises petrofísicas. E imagine solicitar também acesso ao dado de rocha. Lucas Santana questionou o que você enxerga como novas fronteiras de pesquisa na bacia Sergipe-Alagoas, principalmente em relação a dados petrofísicos. Principalmente em relação a dados petrofísicos, o que é que eu enxergo de novos desafios na bacia Sergipe-Alagoas? Exato. Então, eu vejo a bacia Sergipe-Alagoas em dois potenciais muito bons. Principalmente o potencial dos turbiditos. Isso daí é mais um dado offshore. Se a pessoa conseguir ter acesso aos dados, seja por meio de projetos de pesquisa, ou seja por meio de solicitação do ANP, porque acontece, um poço ele se torna público após 2 anos. Então, você pode solicitar o ANP o dado, seja ele de poço, e assim, se eu não me engano, são 5 anos, depois ela se torna pública, tem um prazo. E se esses dados já tiverem disponível, principalmente voltado aos turbiditos da bacia Sergipe-Alagoas, eu vejo como importante temas a serem abordados nesse momento, né? Eu acho que o poço ele pode estar disponível mais facilmente, porque é só 2 anos. Se você tiver acesso a dados de poço, principalmente dos reservatórios turbidíticos, e se você tiver inserido em algum projeto, eu acredito que existe um projeto de caracterização de turbiditos que a Petrobras estava fazendo com o Garcia. Eles estavam querendo modelar turbiditos. Não lembro bem os detalhes, mas a Petrobras estava avançando nesse tema aí com o Garcia, e isso daí seria importante também, seria um tema interessante para estar inserido. Deixa eu ver aqui. O Hamilton de Castro Cardoso enviou boa noite e parabéns, Misael, pelo seu trabalho e apresentação. Eu pergunto, sem amostragem de água pontualmente, você tem a sua resistividade efetiva e também a porosidade efetiva, utilizando o perfil sônico? Utilizando o sônico, olha, a resistividade você pode tirar do SP, do potencial espontâneo. O que é que acontece com o potencial espontâneo? Ele consegue ser muito bom, tem uma muito boa leitura em profundidades rasas. Quando você vai... quando você vai para profundidades cada vez mais profundas, você vai tendo uma deficiência no potencial espontâneo, tá? Então, a resistividade, principalmente a resistividade profunda, seria talvez a melhor curva para você tentar estimar uma resistividade aparente da água, para você tentar estimar a salinidade, a resistividade aparente daquela água, se você não tiver a amostra do fluido. Se você tiver a amostra do fluido, ótimo. Mas se você não tiver a amostra do fluido, você pode tentar estimar com a resistividade aparente. A outra pergunta, Alex, foi sobre a porosidade. Deixa eu só pegar novamente aqui. Sobre a resistividade efetiva e isso, a porosidade efetiva. E a porosidade, existem vários perfis que podem calcular a porosidade. O sônico, a densidade, o neutrão. Quando você estiver estudando esses três tipos de perfis, você tem que ter uma ideia das limitações da ferramenta, né? O sônico vai ter uma determinada limitação, principalmente o sônico, ele geralmente costuma superestimar as porosidades, principalmente em zonas de fluido, porque a vagarosidade aumenta muito. E aí você pode ter uma superestimação da porosidade, certo? O neutrão, ele tem uma limitação com relação às zonas de gás, né, que ele subestima a porosidade em zonas de gás. O densidade, ele tem uma limitação porque ele lê a densidade do conjunto rocha-fluido.
ele lê o que a gente chama de densidade Boole. Então, existe uma série de perfis que você pode estimar a porosidade, mas você tem que ter ciência das limitações da ferramenta. E se você tiver dados de rocha para calibrar, ótimo. Mas se você não tiver, você vai ter que trabalhar de acordo com as correções, né? Existem as correções, por exemplo, no caso do gás, eu mostrei a correção de Gay-Mart. Existem outras séries de correções para as porosidades que são estimadas através de cada tipo de ferramenta. A mensagem do professor Garcia, eu acredito que complementando a resposta a respeito da questão de Arthur, ele falou que a análise petrofísica e a sua integração com sísmica favorece a aplicação de uma análise GDR em campos maduros e associar estudos de análogos de afloramentos pela metodologia CAMURES, né, que seria a caracterização multiescalar de reservatórios, favorecem esta integração. Show de bola, é isso aí. E a última questão foi enviada pelo Vladimir Cabello Reus, que enviou aqui em espanhol. Eu sei que você sabe espanhol mais que eu. Ele mandou saudações, perguntou se há secundária, eu não sei o que significa secundária. Secundária no campo atualmente, e quais são os desafios agora para este campo maduro? Rapaz, isso daí é uma boa pergunta. Quais seriam os desafios para esse campo maduro? Eu estava dando uma olhada no geopost sobre a curva de produção, né, desse campo específico. Não sei se. Eu acho que quem vai saber os desafios com mais detalhe é alguém que está trabalhando na Petrobras e principalmente alguém que está trabalhando diretamente no campo, que não é o meu caso. Eu estou trabalhando em uma empresa que não tem acesso aos dados desse campo. Então, eu não tenho, digamos assim, detalhes sobre quais são os desafios. O que é que eu especulo? Talvez um dos maiores desafios nesse campo seria justamente o fator de recuperação. Eu estava dando uma olhada na curva de produção pelo Geopost. E eu vi que a curva ela veio decaindo, né? A curva de produção veio decaindo nos últimos anos aí do campo de furado. Não sei se é por. Não sei os motivos desse decaimento. Se isso estiver relacionado ao fator de recuperação, talvez um novo desafio seria tentar justamente entender melhor as heterogeneidades desse reservatório e tentar aumentar. O fator de recuperação desse campo específico, mas isso é uma especulação, eu não tenho acesso. Talvez quem possa responder os desafios mais precisamente seria a Petrobras, alguém da Petrobras que está trabalhando no campo. Talvez. Tranquilo, deixa eu ver se minha câmera volta. Voltou. Misael, essas foram as perguntas que a gente recebeu em nome do capítulo estudantil da APG, aqui da Universidade Federal de Sergipe. Eu agradeço muito a sua contribuição hoje, a sua palestra. Foi realmente aí uma hora de muito aprendizado. Eu iria encerrar, mas o Nonato mandou mais uma pergunta. Deixa eu só passar a pergunta do Nonato. Ah, ele perguntou se secundárias. Ele informou que secundária significa método de recuperação, né? Seria injeção de água, de gás e tal. Então, complementando a pergunta anterior, seria se existe algum método de recuperação sendo empregado no. Se existe algum método de recuperação sendo empregado no momento no campo, eu não sei. Eu sei que tem algumas empresas, principalmente em Sergipe, tem algumas empresas menores que focam muito em recuperação, né? Eles têm tecnologias, se eu não me engano, a própria Ingepet, eles têm uma tecnologia boa para aumentar o fator de recuperação. Mas assim, tudo que eu falei de que a curva de produção vem decaindo, eu não sei os motivos desse decaimento. O campo é um campo que foi descoberto, se não me engano, em 1968. Deixa eu ver aqui exatamente o ano. Ele foi descoberto em 1968, então é natural,
que tem um decaimento na curva de produção, né? Talvez existem várias formas de aumentar o fator de recuperação, mas talvez um dos desafios maior para os campos dessa região seria justamente aumentar o fator de recuperação, até por causa do tempo que eles vêm, que ele está sendo desenvolvido, né? O Nonato complementou, disse que a queda no fator de recuperação tem se dado pela queda também nos investimentos nesses campos, e que existe a injeção de água no campo de furado. Não O sei Nonato, se dizer. não me engano, é o Nonato da ANP. Nonato, agradeço muito a sua contribuição. Eu sinceramente, Nonato, não sei dizer como eles estão, quais são os procedimentos que eles fazem para desenvolver esse campo. Eu não sei, não saberia te dizer isso. Isso daí é uma informação que talvez a Petrobras saiba dizer. E eu não saberia entrar em detalhes com relação a isso. Ok, então encerramos hoje. Antes de me despedir de vocês, gostaria de informar que novamente que julho o capítulo estudantil da APG continua trabalhando, continua trazendo boas oportunidades, boas palestras, mini cursos para vocês. Já temos algumas agendadas. No dia 1º de julho a gente já inicia às 15 horas com a Yadira Dias Galeano, engenheira de petróleo sênior, que vai estar conversando com a gente sobre a gestão e a modelagem dos riscos e incertezas na estimativa de tempo e custo na perfuração. Então vai ser uma palestra bem legal aí, né? E a Dira, que tem muito muito tempo de experiência com cursos na Petrobras e Halliburton, então vai estar com a gente nesse dia 1º de julho. E as próximas palestras vocês acompanhem nossas redes sociais, nosso Instagram, nosso Facebook, LinkedIn, que a gente vai estar divulgando por lá. Então, mais uma vez, Misael, a gente agradece muito pela sua contribuição. Contamos com certeza sempre com você para tirar dúvidas Show. e ministrar para a gente diversas coisas. Precisando, também estamos às ordens. E é isso, pessoal. Agradeço, o capítulo agradece. Até a próxima. Show. Show de bola. Obrigado, Alex. Tchau, tchau. Valeu, Misael. Tchau, tchau. Valeu.